Os treinos foi forte, como sempre, né? Sempre treinando com o Léo. Então, sempre treino muito, sempre, pô, acordo todo dia 6h30 da manhã, 7 horas já tô na academia, já tô correndo, 7 horas tô saindo pra correr da academia já. E é isso, o treino começa às 7 horas, mas não tem hora pra acabar, né? Tem dia que a gente treina até 10h30, tem dia que a gente vai até às 10, 9, então depende do dia. E é sempre, mano, muito puxado. Dois treinos por dia, volta, almoço. Quando eu tô treinando, eu não faço mais nada, eu só treino, como e durmo. Até mesmo tempo assim com os amigos, eu fico pouco tempo com os amigos, mas na hora que vai comer ali mesmo, e já volto pra casa pra poder dormir, descansar e no outro dia tá bem pra treinar. É óbvio que a gente nunca tá 100%, né? Sempre chega, pô, chega na quarta-feira ali e o corpo já tá cansadíssimo, já foi 4 treinos intensos ali, né? Então, tipo, chega na quarta, você já tá cansado, muito cansado, mas aí é que entra a vontade, né? Assim, quanto você quer isso daí? Quanto você quer ser campeão? Aí é que tá a vontade. Então é isso que me motiva. Eu vou, treinei bem, eu sempre tento treinar o máximo que eu posso. E, pô, treinar com o Léo é. Você treina seu corpo e sua mente também, porque não é fácil, mano. É poucos que conseguem treinar com ele. Treinar com o Léo não é fácil, nem um pouco. Ele treina seu corpo somente, né? Então, quando você tá ali, quando você tá cansado, ou quando você erra, ele vai te bater, certeza. É coisa assim. Apanho muito no treino, acho que é por isso que eu sou duro na luta, né? De tanto que eu apanho no treino. Ele cobra sempre o máximo, ele cobra de sempre estar perfeito o movimento, e é isso aí. A gente cansa também, às vezes, tipo. Tá treinando muito, o corpo, você já vai pra academia meio cansado e o Léo não permite isso, ele quer que você esteja bem todo dia. É isso. E se chegar lá mais ou menos, ele vai te cobrar normal. E acho que é isso que tem feito a gente, eu, Cajaíba, principalmente, assim, conseguir ganhar as lutas, né? Então, assim, o treino com o Léo, acho que poucos conseguiriam treinar com o Léo. Mas assim, pelo jeito dele, o jeito dele, como ele treina, e não é fácil, ele bate mesmo, bate de verdade, né? De brincadeira não, bate na barriga principalmente, chuta as pernas, como se fosse na luta mesmo. No final acabou que sendo bom, porque que eu passei no treino, eu sei que não vai ser pior na luta. Então quando eu chegar lá na luta eu vou tá pronto pra tomar os golpes. E vai ser isso, entendeu? Não, eu sei que na hora da luta não vai ser pior que eu passei no treino. Porque o treino foi todo dia aquilo. Todo dia eu apanhei, todo dia o Léo me chutava, todo dia ele me cobrava no máximo. E aí chega na hora da luta é só aqueles 3 minutos que você tem que dar o seu máximo. E, pô, é o momento que eu fico mais feliz, assim, a hora que chega em cima do ringue, falo, pô, agora é hora de mostrar meu trabalho. Então eu sei que eu passei no treino, eu vou passar aqui. E por isso que eu vou lá e faço o que tem que fazer. Porque o pior já foi, que foi os treinos com o Léo. Então, o Lobo pra mim é um moleque especial, é um moleque que eu peguei pra criar, adotei mesmo como filho.
É um moleque que eu amo, amo como pessoa, amo como homem. Ele é um cara de atitude de homem, eu vejo isso nele, sabe? Eu vejo a atitude dele de homem, eu vejo a atitude nele de pai. É um menino novo, mas que eu vejo muita atitude que homem velho não tem. E isso me deixa feliz e me deixa, como é que eu vou falar, orgulhoso. Orgulhoso de ver o jeito dele como homem, de ver como eu conheci ele alguns anos atrás e como ele tá hoje. Ele tá mais maduro, mais homem, mais. Óbvio que tem os seus defeitos de moleque, eu tive meus defeitos, mas por isso que eu tô ali, por isso que o caso Lari esteve ali. A gente tá ali para tentar passar a nossa experiência para ele melhorar, para ele ser uma pessoa melhor. Não que a gente seja uma pessoa melhor, mas a gente tentar passar um pouco da nossa experiência para ajudar eles. E é um moleque que eu não tenho nem o que falar, é um moleque que é especial para mim. Todos eles são, mas ele é um moleque especial porque foi um moleque, foi um dos primeiros que eu encontrei ali, que eu fui buscar, assim, que eu fui buscar. Então é um moleque especial, um moleque que eu gosto. Um moleque que eu gosto da índole, um moleque que eu gosto da atitude. É um moleque que eu gosto de graça. E é especial pra mim, é um moleque que eu. Ele sabe, eu não falo isso, sou uma pessoa meio difícil com ele, eu nem falo muitas vezes com eles assim, mas. Ele sabe que o momento que precisar, eu vou estar ali, ele sabe disso. Momento que precisar, a hora que precisar e aonde for. Se tiver que a gente ir pro inferno junto, a gente vai pro inferno. Se a gente tiver que ir pro céu junto, a gente vai pro céu. O Léo é como o Felipe também, como eu já falei do Felipe já. É, o Léo foi como o Léo me adotou aqui na Tailândia. Me adotou como filho, eu adotei ele como pai, não só como parte de treino, né? Porque eu comecei a entender agora eu entendo, tipo assim, que tem o Léo treinador e tem o Léo como pessoa, né? Eu não posso misturar isso, porque ele não mistura isso, então eu não posso misturar isso. Tipo, no começo, assim, quando eu ia treinar e apanhava e. Eu, pô, saía da academia muito bravo, ia pra casa, às vezes não dava nem tchau, né? Aí eu, pô, comecei a chegar, assim, depois da luta, ficava pensando, pô, isso aí não é certo, porque ele não faz isso com a gente, né? Ele cobra na hora que tem que cobrar, mas se a gente precisar, o que eu precisar dele, ele vai estar ali. Então, eu comecei a entender, então, por os últimos treinos agora, que eu tava vinha treinando, por exemplo, pro Pimpé, comecei a entender que tem o Léo, o treinador, e o Léo como pessoa, né? Pô, e como pessoa, não tenho o que falar do Léo. Então, tipo assim, hoje, pô, eu apanhei, não importa o que aconteceu ali no treino, acabou, eu deixo ali, vou, como sempre, a gente vai, come junto, ou, pô, antigamente eu acho que eu nem falava tchau, hoje em dia eu já falo, pô, valeu pelo treino, agradeço ele. E é isso, assim, como eu tô começando a entender agora, né, porque, tipo, no começo é muito difícil, no caso, tipo, cobrar, é como, tipo, sua mãe ou seu pai vai lá, te bate, depois vem aqui, ô, meu filho, dá um carinho. É quase a mesma coisa, eu ia ficar muito puto, né? E no começo era assim, mas hoje em dia eu acho que depois de uns tempos assim, lutando e vendo como as coisas evoluíram, eu comecei a entender ele, então, pô, hoje acabou o treino, acabou, continua normal, volta, conversa normal. E, pô, o Léo como pessoa nunca deixou faltar assim na Tailândia, assim, nunca deixou faltar nada pra mim. Se um dia, pô, precisar de qualquer coisa, eu sei que ele vai estar ali. É tipo o pai, né, quando você tem um pai que chega com meu pai no Brasil, que eu precisava falar pro meu pai, é o Léo aqui. Se um dia, pô, chega, pô, Léo, hoje acabou meu dinheiro, eu preciso de dinheiro pra comer, ele vai estar ali. Se eu chegar, pô, Léo, preciso de um material, ele sempre vai estar ali, mano. Não importa, eu sei disso, sim. A gente conversa bastante, então, o Léo como pessoa. É o cara que sempre acreditou, que fez eu voltar pra Tailândia, acreditou em mim mais do que eu. E, pô, o Léo como pessoa não tem o que falar dele, né? Não tem, eu vejo ele como pai que a Tailândia me deu. Pô, tenho só agradecer a Deus ter colocado ele na vida, assim como eu tive um bom pai, eu tive o Felipe, e hoje em dia eu tenho o Léo. Então, são os três caras que me fez. E só tenho a aprender com eles. Tenho a aprender muito com o Léo como homem. Cada dia que eu passo assim, do lado do Léo, que a gente conversa, eu aprendo alguma coisa. Não sobre luta, sobre vida. Né? A forma que ele pensa da vida, assim, o jeito que ele fala com a gente sobre a vida, tipo, eu aprendo muito e, pô, se eu um dia chegar a ser 50% do que ele é, eu já vou estar feliz pra caralho. Se eu for.
50, sei lá, 20% do Léo, 20% do Felipe e 20% do meu pai, pô, já vou estar tá muito feliz já. E é isso. Eu tirei pra primeira luta, tirei uns 4, 5 quilos, 63,500 a luta, então é um peso tranquilo pra me fazer. Eu só sempre deixo lá tipo 200, 300 gramas pra tirar lá na hora, porque eu sinto melhor, né? Eu dou aquela corridinha, acordar o corpo, porque a luta no dia da pesagem, então eu gosto de tirar um pouquinho antes da pesagem. E foi tranquilo, foi de boa. Mas perto da luta eu tento mudar um pouco, eu tento deixar a coisa mais leve pra eles, assim, porque já passou a parte pesada, a parte ruim, sabe? A parte que teve que aguentar 2 semanas ou 3 semanas de treino muito pesado, muita cobrança, e a cobrança deles mesmo, neles, tipo, de melhorar e de querer me agradar também, que eles têm muito isso. E perto da luta eu tento deixar a coisa mais leve, eu falo muito pra eles, e não é que eu falo uma coisa pra agradar eles, mas eu falo o que é verdade, eu só quero que eles se apresentem bem. Eu sempre dou ênfase nisso quando eu tô falando com eles, eu só quero que eles se apresentem bem. E eu sei que se eles se apresentarem bem, eles têm grandes chances de ganhar as lutas deles. Porque eu nunca vou pôr uma luta pra eles que eu sei que eles não vão ganhar. Eu vou pôr uma luta que pelo menos eles têm uma mínima chance de ganhar. Então eu sei que se eles se apresentarem bem, se eles não fizerem, se cobrarem do lado negativo, eu sei que eles vão se apresentar bem e eu sei que eles vão conseguir um resultado positivo. Então eu sempre tento trabalhar isso na cabeça deles, ali no entre os bastidores do final ali da pesagem, ali os últimos 2 dias por aí, o último dia, os 2 dias. Eu tento fazer eles ficarem mais tranquilos, eles pensarem mais em coisas mais tranquilas, assim, não se cobrarem tanto que eles vão lutar, vou ter que ganhar, eu tenho que ganhar. Não precisa ganhar, ninguém está te cobrando a vitória aqui. A gente tá se cobrando o nosso melhor só. A gente só quer o nosso melhor. Vamos tentar fazer. Vamos deixar. Não vamos dificultar o difícil já. Vamos tentar fazer. Vamos limpar o caminho. O caminho já tá cheio de pedra, o caminho já tá cheio de dificuldade ali. Vamos limpar esse caminho pra gente fazer o fácil continuar fácil. Quando chega ali no estádio pra lutar, você já vê que ali é diferente. Você escuta o barulho, quando tá aquela. O lutador já dá aquele frio na barriga. A energia do lugar assim já é de você ver que é diferente mesmo. E é isso, mas eu sempre chego tranquilo, tento ficar o mais tranquilo possível. O que eu sinto muito é muita ansiedade, mano. Quando eu chego no estádio assim, começo a fazer a mão já. Pô, quero lutar, isso
E eu só vou ficar tranquilo quando eu começo a fazer o Ramwile, quando eu começo a tocar a música, eu passando na corda, eu vou pensando, pô, agora tá tranquilo, vai começar a luta, já tá tudo pronto. E a hora que o juiz fala ali, luta, é a parte mais importante, ali é a hora que eu relaxo, falo, pô, agora é hora de mostrar o trabalho. E tranquilo, mas o antes da luta ali, aquela ansiedade é o que mais deixa assim. Ansiedade, fica com a boca meio nervoso. É uma sensação, pô, que você vai brigar, né? Mas daqui a pouco eu vou voltar aqui e eu vou estar, mano, eu vou voltar feliz ou vou estar triste, machucado, né? Mas nunca, tipo assim, não importo muito, assim, só fico ansioso mesmo. E a hora que a luta começa, tudo passa, só foco na luta. Pô, é a hora que começa a luta, é a melhor sensação do mundo, eu acho. Gosto muito de lutar e é isso. Na primeira luta com o Pimpet, eu já conhecia ele já. Ele tinha acabado de lutar com o Naui da nossa academia. Eu já sabia, então, ele tinha nocauteado o Naui, então eu sabia que ele era perigoso. Talvez por isso eu já tava um pouco mais nervoso, né? Não com medo, tava nervoso, tipo, nunca tive medo de lutar, então. Conhecia ele, já sabia que ia ser luta dura. Cheguei um pouco mais tenso, assim, pra lutar, né? Pô, vai ser briga de verdade. Mas foi tranquilo, assim, na hora que começou a ramar, já dei aquela relaxada. E a hora que começou a luta, assim, eu comecei já a me sentir bem na luta. Desde o primeiro round, já falei, pô, é uma luta que dá pra... Já senti que dava pra me ganhar, né? Então eu fui fazendo meu jogo. Só que aí no quinto round, foi a hora que eu dei a vacilada e perdi a luta. No quinto round, fiquei ali, né? Tipo, o Léo só tinha mandado eu bloquear, ficou parado mesmo, já tava com a luta ganha, falou, ó... Você já tá com a luta ganha, agora é só dar os tip, bloquear e segurar a luta. Não fazer mais nada. E aí eu, pô, na hora que ele começou a ficar se mexendo muito sim e chutando, eu não conseguia bloquear, então eu segurava e tentava dar um soco, sim. Porque foi o erro que eu cometi, tipo, de ficar segurando muito a perna e dando soco. Tentar segurar a perna e dar o soco. Quando na verdade a luta já tava ganha, não precisava fazer nada, era só bloquear o chute. E já tava. Já ia dar tudo certo já. Já ia sair com a vitória, mas fiquei segurando, foi a hora que eu errei ali. Mas acho que acredito eu que, tipo, se por mim, por o Léo também disse, acho, foi uma falta de experiência, né? Foi um erro assim, tipo, aceitável, mas que não poderia ter cometido, que aconteceu, mas eu não tinha aquela experiência, não. Pô, tava ali assim. Pensei com a luta na mão, acabei dando mole e é isso, né? Acabei perdendo porque fiquei segurando muito a perna dele, tomando os chutes, tomando os golpes. Ainda tomei o corte também, teve uma hora que fui dar o chute, tomei o tipo, caí nas cordas. Então, tipo, no quinto round, tudo que eu tinha feito foi por água abaixo no quinto round. Ele perdeu... É engraçado falar isso, mas ele perdeu mais pra ele do que pro Pimpet naquela luta. Ele perdeu pro que ele deixou o Pimpet fazer no final ali, sabe? Ele ganhou 90% da luta e
deixou escapar os 10%, né? Uma coisa que era uma luta que estava praticamente ganha. Foi, ao mesmo tempo que foi muito bom aquela luta, eu recebi uma crítica dos promotores forte, porque ele conseguiu perder uma luta ganha. Ele conseguiu perder uma luta ganha que estava ganha já. Tava praticamente, as apostas estavam praticamente pagas já no dia. E ele conseguiu perder uma luta dessa. Mas eu, meu lado treinador, meu lado de entender que ele não, os caras não entendem que ele não é um tailandês, entendeu? Ele não entende que ele não tem 300 lutas, não entende que ele não tem 100 lutas dentro do estádio. O meu lado de treinador gostou porque eu me surpreendi com a luta que ele fez com esse cara, com o Kimpete. Ele fez uma luta muito boa com o Kimpete. Ele perdeu pela experiência ali, ele não soube controlar a luta ali, ele não soube controlar a vitória já. E daí isso nos custou a luta. Ele perdeu 40 segundos da luta e perdeu a luta. Como eu falei, eu recebi, não críticas, porque eles gostam muito dos meninos hoje em dia, os promotores, mas os promotores foram meio bravos comigo por ele ter perdido a luta, a primeira luta com o Pet, por ele ter ganhado a luta já. E ele conseguir fazer, é o que o tailandês aqui, não é que ele prefere, mas se o Lobo tivesse sido nocauteado no primeiro round, o tailandês não ia ter reclamado, porque nocaute acontece, é um golpe de sorte, ou o cara foi bem. Mas você perder uma luta ganha é um problema aqui. Os tailandeses não aceitam muito isso. Eles são muito rigorosos com isso. Quando você consegue fazer uma coisa, perder uma coisa que já está ganha já. Então, na real, ninguém pediu a revanche. Os promotores já quiseram a revanche porque ele ganhou a luta do Pimpete e perdeu a luta. Então eles queriam botar de novo porque eles. E a luta foi boa também. E eles queriam botar porque eles sabem. Eles acreditavam que se ele não cometesse o mesmo erro, ele ia ganhar. Então eles queriam ver se ele ia conseguir ganhar dessa vez. Então não foi uma coisa que a gente nem pediu a luta. Ele fez a luta com o Manachai, ganhou, e daí já nos ofereceram a luta com o Pimpete. A gente pediu, na real a gente pediu a luta pelo cinturão do Lumpines, que a gente queria a revanche pelo cinturão. Daí eles falaram da possibilidade, mas daí não rolou, daí nos deram só a revanche. Daí a gente veio pra fazer a revanche com eles. Eu treinei bem na segunda luta. Como toda luta, eu sempre venho treinando bem. Das últimas lutas, agora eu tava sempre preparando bem. Mas nessa segunda luta, a gente deu um foco ali no que a gente tinha errado na primeira. Então, como eu tinha segurado muito, eu parei de segurar o chute. O Léo fez eu bloquear, trabalhar bastante o bloqueio. E é isso, os treinos foi como sempre. Corrida, sparring, clinch. Clinchei muito para essa luta também, treinei, chutei bastante, chutei, pô, os últimos treinos também eu tenho chutado assim, como nunca tinha chutado antes, acho que é por isso que eu melhorei a parte de chutar na luta, e dessa vez a gente deu foco mesmo assim para bloqueio, né, a gente trabalhou bem em cima do bloqueio, que foi o que eu errei na última luta, e foi isso o treino, foi como os outros treinos, e um foco especial no bloqueio, que acabou dando um resultado positivo. A segunda luta eu treinei a parte ofensiva, a parte dele, do que ele ia fazer, eu treinei praticamente a mesma coisa, porque ele foi muito bem na primeira luta, muito bem. O que eu dei ênfase no treino mais foi o que ele tinha que fazer depois que ele ganhasse a luta, que foi o que ele fez ele perder a primeira luta. Então eu só ensinei pra ele que depois que ele ganhasse. É o que eu falei esses dias pra eles mesmos. Eles têm que aprender a separar o coração da cabeça. A gente tem que ter o coração, tem que lutar com o coração. Só que a gente tem que conseguir mesclar o coração com a cabeça junto. Tem a hora de brigar e tem a hora de segurar. Então o Lobo precisa aprender muito isso, porque eles são dois lutadores diferentes, o KGB e o Lobo. Mas o Lobo é um lutador de muito sangue, muita vontade. Isso é muito bom. Só que isso em estádio às vezes atrapalha muito. Sabe? Foi e é o que eu tô tendo que controlar mais e fazer e corrigir mais nele isso. O momento dele atacar, o momento dele parar de atacar e ele entender que ele parar de atacar e ele controlar a luta, ele não precisa continuar lutando para isso. Entendeu? Foi essa minha ênfase no treino para revanche.
Foi ele entender que depois que ele ganhasse a luta, eu só precisava que ele controlasse, que ele bloqueasse certo, que ele ficasse equilibrado, que ele não ficasse segurando os chutes como ele fez na primeira luta, que ele fez isso, que isso foi uma das principais coisas que estragou a luta. Ele com a luta ganha, ele ficava tentando segurar o chute, com a luta ganha, segurar o chute e tentar botar umas mãos. Sendo que pra que você vai fazer isso se você já tá com a luta ganha? O cara que tem que correr atrás da luta, não você que tem que bater no cara. Eu tive que ensinar ele a controlar isso. Eu vou falar por opinião minha. Eu achei a primeira luta muito boa. Eu gostei muito da luta que ele fez, a primeira luta. Só que ele perdeu esse detalhe, ele não tava pronto pra isso, pra controlar. Óbvio que se fosse um cara de um nível menor, ele ia ter controlado a luta, mas com um cara do nível do Pimpete, ele não teve a sabedoria para fazer o que ele tinha que fazer ali. Calmo, não era, ele não precisava fazer nem mais nem menos, ele só precisava fazer o que ele tinha que fazer ali. Ele tinha que entender isso. E foi o que eu mais peguei no treino, foi ele aprender a controlar a luta. Eu treinava ele normal, como eu sempre treino, ele atacando, ele fazendo o tipo de jogo que ele faz, que é um jogo que é bom, o pessoal gosta, todo mundo gosta da luta do Lobo. Só que depois de todo o treino, eu fazia ele fazer a parte dele ganhando já. Eu fazia ele saber controlar, ele bloquear, ele esperar a luta acabar, o round acabar. Eu dei ênfase nisso pra essa luta. ไปไหนไปครไับหนครับโอ้ลุ้นครับไปที่มุมน้ำเงินครับแต่มั่นใจเลยครับวันนี้ตามแผนได้เลยครับครับโลโบถอนแขนชนะคะแนนได้ครับถือว่าเจ้าไปครับภาคใหม่อาจจะมีได้อีกครั้งหนึ่งนะไปแตกหักครับใช่ครับถือว่าชนะมาคนละครั้งผมพอฟิลตาเรเวนช์ estava mais tranquilo do que a primeira luta. Cheguei bem no estádio desde quando eu cheguei de manhã, assim, né, que eu pesei e tudo. Eu já estava me sentindo bem, né? Até mesmo tirando o peso ali, eu tinha treinado bem, estava focado na luta. Pô, então eu cheguei psicologicamente, eu cheguei muito bem. Eu podia até ter perdido a luta, mas eu estava muito bem, mano. Sabia que ia fazer uma luta boa e só estava preocupado com o que eu tinha errado, né? Falei, pô, vou fazer minha luta e na hora que chega ali, no momento que eu errei, eu tenho que tomar mais cuidado. Então, tipo assim, na hora que eu cheguei nessa área, eu tava bem tranquilo, tava diferente. Acho que até o Renan tava lá na segunda luta. E acho que quando o Renan vai, assim, a gente conversa, troca mais ideia, assim, então fico bem mais tranquilo. E foi isso, né? Pra revanche tava muito melhor psicologicamente, acho que fisicamente também. Tava, tipo, muito melhor do que eu tava na primeira luta. Foi uma luta muito parecida. Eu vi o vídeo assim da primeira e da segunda luta, foi praticamente a mesma luta. Eu andando para frente, ele meio que contra-atacando e jogando os cotovelos que ele tem de melhor, já sabia disso, mas mesmo assim eu acabei tomando um. Mas foi isso assim, eu achei as lutas muito parecidas, né? Só que aí quando chega no quinto round, eu fiz o quinto round diferente. Continuei andando, clinchando até a metade do round, aí depois eu consegui bloquear os chutes que tinha errado na outra. Então foi a mesma luta, só que sem os erros. Eu acho que foi isso. Eu errei, claro, óbvio que eu errei algumas coisas, mas não foi eu que me prejudicasse assim pra perder a luta. Então, a hora que acabou a luta ali, que o juiz levantou minha mão, foi sensação de dever cumprido ali, aquela sensação que você olha pro seu treinador e fala, pô, hoje não conseguiu, seu treinador tá feliz, postador tá feliz, tá todo mundo feliz. E é isso, o importante, pô, é que eu vou pra casa, com a cabeça bem, cumpri o que tinha que ser, fiz o que tinha que ser feito, cumpri a missão. Pô, o treinador ser decidido em com a vitória e ver ali que seu treinador gostou do que se apresentou, acho que é a melhor sensação, assim, não tem como descrever essa sensação. Você sair, seu treinador tá ali te apoiando, falando que você fez uma boa luta, não tem como descrever esse sentimento. Foi isso. Para mim, minha opinião de treinador e de quem sou apaixonado por luta, eu vejo luta o dia inteiro, 1.000 lutas por dia. O Lobo lutou melhor a luta que ele perdeu do que a que ele ganhou. Só que ele fez melhor a parte que ele errou
na segunda luta do que na primeira luta. Eu achei que ele fez a primeira luta dele, ele lutou melhor do que a segunda. Só que ele lutou bem do mesmo jeito, ele atacou bem do mesmo jeito, ganhou na saúde, que a gente fala aqui, ganhou na disposição, na força, que ele estava muito treinado, atacou bastante. Daí tava bem ali no final da luta ali. E conseguiu fazer o que a gente tinha treinado ali de controlar a luta. Ainda errou um pouco, não foi perfeito e nem nunca vai ser perfeito, mas ele começou a entender. Eu vi nele agora que ele tá começando a entender o que ele tem que fazer. Que isso já é uma luz no fim do túnel. Tipo, eu vi que ele. Uma coisa é você treinar alguém e a pessoa fazer isso no treino. Agora outra coisa é você ver que a pessoa tá entendendo a dinâmica da coisa, tá entendendo a hora de fazer as coisas. Ele tá começando a entender. Né? Ele está começando e é muito nítida a evolução do Lobo nas últimas, sei lá, 5, 6 lutas. A cada luta ele está evoluindo muito, ele vem melhorando muito. Ele não é o mesmo Lobo que ele era um ano atrás. Ele está muito melhor, ele está muito mais experiente, está mais maduro e está cada vez corrigindo mais os erros que ele está cometendo. Então ele está melhorando. Eu gostei muito da primeira luta. Eu me surpreendi muito. Não sei se é porque eu gostei muito da primeira luta. E ela me surpreendeu, e eu não fui surpreso pela. Não me surpreendeu a segunda, porque eu já sabia que ele ia lutar desse jeito. Mas eu gostei mais da primeira luta. Só que ele cometeu um erro gravíssimo que custou a luta. Só que foi uma luta que ele perdeu, mas ele não saiu derrotado. Então ele fez uma luta boa ali dentro. Então foi uma luta que, tipo, não foi uma luta que nos jogou para baixo nem nada. Então, tanto que a gente teve a oportunidade logo em seguida de ter a revanche. Só que a segunda luta ele. Eu achei que ele não atacou tão bem como ele tinha atacado na primeira. Só que ele se defendeu melhor do que ele tinha se defendido na primeira. E daí ele conseguiu ganhar a luta tranquilamente. O Pimpete meio que deu uma reclamada lá, mas não tinha como. Quarto e quinto round, a luta tá. As apostas e a vantagem tava bem grande pro Lobo já. A última luta dele com o Pimpet, ele a revanche, né? Para mim foi a melhor luta que ele já fez na carreira, porque é um cara que luta dentro da falha que ele tem no jogo e, meu, dá para ver que ele tá corrigindo isso, já tá bem mais consciente, se defendeu bem, pôs o jogo, ganhou bem. Então, fico feliz, pô. Fico feliz, né? E dá para ver que o Júlio ainda não estacionou, né? Apesar de já estar lá nas cabeças, tá ganhando bem, tá fazendo frente pros taicos, pros lutadores de lá, dá pra ver que ele ainda não tá no auge. Tipo, ele tem o que render ainda, tem o que crescer como lutador. É, principalmente de experiência, né? Então, vou ter certeza que ele vai conquistar muita coisa ainda que tá só começando. É, na mão do Léo ainda que tá fazendo um trabalho extraordinário com ele. Tem muito que crescer ainda e vai conquistar muita coisa. Desde pequeno ele falava que ia pra Tailândia lá, que o sonho dele era ganhar uma cinta de estádio. E, pô, deve estar. Tá, deve não, né? Tá motivado mais do que nunca. Tá vendo cada vez mais perto dessa possibilidade aí de ter a oportunidade de conquistar. Então, eu fico aqui na torcida, né? De vez em quando a gente conversa direto, ele manda mensagem. É, perguntando as coisas, para conversar mesmo, a gente fica às vezes trocando ideia aí por um tempão. E desejo tudo de melhor que ele, de coração mesmo. É, um moleque merece demais, assim, tá colhendo tudo que plantou desde lá atrás. E é isso, toda a sorte do mundo, fé em Deus, vai conquistar todos os sonhos dele aí, vai conquistar tudo que ele deseja, que ele merece. E é isso, precisar de mim, vou estar aqui. Vou estar aqui como sempre para ajudar no que precisar. Desde conselho até o que precisar, tô aí. Beleza, galera? É isso aí. Obrigado aí, Léo, por cuidar do moleque aí. Pô, a melhor coisa que aconteceu foi alguém pra, igual você para cuidar dele mesmo, para orientar, para mostrar os caminhos. E isso ajuda demais. Ajuda demais. Beleza? Isso aí, Julião. Continua quebrando tudo aí. E bora pra cima. Pô, Lobo como lutador é o que eu falei. Na minha opinião, é aquele tipo de lutador. Não vou falar nem lutador, aquele tipo de competidor que se acha um em 1 milhão. Não falo de talento, não falo de nada. É a parada especial em cima.
óbvio que ele tem o esforço, óbvio que ele tem o talento dele, o talento para lutar, o talento para se desafiar, que é um talento mais importante que o talento de habilidade, mas ele tem aquele, ele tem aquela coisa especial ali dentro dele, que ele sempre quer mais, ele quer e ele vai lutar com tudo que ele tem, ele vai morrer ali dentro se precisar, mas ele vai morrer lutando. Bom, pra essa molecada nova que tá vindo aí, que eu tenho que falar pra respeitar principalmente o pai, a mãe, treinador, que isso que é o... que é a chave do atleta, você ser humilde e o principal, se você não respeita sua mãe, não respeita seu pai, óbvio que você não vai respeitar seu treinador. E que se você não respeita seu treinador, óbvio que você não vai chegar a lugar nenhum. Hein? Se você não confiar no cara que tá ali do seu lado, no seu treinador, você não vai chegar a lugar nenhum. Se o seu treinador manda você fazer uma coisa, você fazer outra, isso não vai te levar a lugar nenhum. Então, tipo, acho que respeito você começa em casa, pela mãe, pelo seu pai, e isso vai te levar para um caminho melhor na sua vida. Você vai fazer essas coisas se tornarem mais fáceis. Óbvio que você tem que ter dedicação, se treinar, se dedicar 100%. As coisas não é fácil, não é fácil chegar aqui. Não, vai, nunca foi, não vai ser, e não é fácil. Quando chegar aqui também não é fácil, não é como vocês acham que é. Tudo tem seu preço, mas eu acredito assim que a vida que eu levo aqui é muito melhor do que eu levava no Brasil. E é isso, o que eu tenho pra falar pra vocês é se treinar, se dedicar, respeitar o pai, respeitar a mãe, respeitar o treinador, estudar inglês também, que faz bem. Pô, trabalhar na imagem de vocês, que isso ajuda também, divulgar a imagem. Claro, óbvio, também divulgar consciente, assim. Não querer aparecer mais na câmera do que pelo treino, assim. Acho que seu trabalho tem que falar mais por você, assim, do que uma câmera ou um Instagram, a internet. Então você tem que ter seu resultado para depois você querer fazer alguma coisa, falar alguma coisa. Então, é isso. A humildade sempre, respeitando o pai, a mãe, o treinador. Isso aqui acho que é o mais importante pro atleta. Saber escutar, falar na hora certa e se dedicar 100%. Não ter preguiça, treinar o que tem que ser treinado. Eu particularmente, eu não faço nem mais nem menos que o treinador fala. Se meu treinador fala me treinar, eu vou treinar. Se ele fala me descansar 1, 2 dias, eu descanso os 2 dias. Então, é isso, véio. Saber escutar o treinador e se dedicar 100%. Porque dá certo, com certeza dá certo. Mas depende de você querer fazer isso dar certo ou não.